apenas siga a minha voz nessa linda jornada interior. Comece trazendo a sua consciência à sua respiração, sentindo o ar entrando e saindo do seu corpo. Inspira, sentindo o ar fresquinho entrando pelo seu nariz e solta, sentindo o ar saindo morninho, aquecido pelo calor do seu corpo. Não precisa forçar a respiração. Apenas observe o ar entrando e saindo do seu corpo. No início de tudo, nós começamos flutuando, nos sentindo seguros, sem preocupações, sem amarguras, sem preconceito. Tudo é especial e novo quando a gente descobre que maravilha é esse mundo. E então, o navio da vida pega velocidade. Momentos, acontecimentos, como feixes de luz passando pela gente. Como estrelas cadentes, algumas vezes difícil de ver. Quase não dá para notar, de tão rápido e sutil. E sempre com pressa, nos tornamos incapazes de discernir o real do irreal, o que nos preenche do que nos esvazia. E os corações honestos ficam cansados. Nós estamos correndo, levados por uma corrida artificial. Ilusões, causando ansiedade. A paz e a calma estão quase extintas. Atravesse a névoa que te cega. O que você realmente precisa está escondido dentro de você. Você é presenteado a cada momento com o feito mais precioso da vida. Uma mente consciente, te permitindo sentir aí dentro a energia do universo inteiro. Uma fonte infinita de inspiração, só esperando para ser explorada. Sinta isso dentro de você. Sinta isso fluindo dentro de você. Impressões, pensamentos, emoções. É tudo vibração. O som da vida. A energia que te move, que te mantém vivo e saudável. Se sinta seguro no colo da Mãe Natureza, iluminado pela sua luz. E deixe a sua mente ser nutrida pela sua beleza.
sinta dentro do seu coração essa inspiração. E note aí dentro essa fortuna sem valor, que é a de ter consciência que o segredo da vida, da harmonia, mora aí dentro. Ter essa consciência é como ter uma janela aberta que te permite ver o mundo através dos olhos maravilhados de uma criança. Use o seu presente precioso que está aí dentro para sentir a beleza em toda pequena coisa nesse mundo. Repita para você mesmo. Eu tenho em mim toda a força, harmonia e energia da natureza. Eu tenho em mim toda a força, harmonia e energia da natureza. Eu tenho em mim toda a força, harmonia e energia da natureza. Aos poucos, vá trazendo a sua consciência de volta à sua respiração, sentindo o ar entrando e saindo do seu corpo. Fique aqui o tempo que você sentir vontade. E quando você estiver pronto, bem devagar, assim como o sol nascendo no horizonte, você pode começar a abrir os seus olhos. E não se esqueça desse presente precioso que nasceu dentro de você. Essa luz, essa energia que fez as estrelas, o sol, a lua, os mares e todas as flores. É a mesma energia que você foi feito. Toda essa beleza e todo esse poder nasceu aí dentro junto com você. E ninguém pode te tirar isso. Essa energia de força, de calma e de luz está sempre aí dentro. É só você fechar os olhos, respirar fundo e se reconectar. Amor e luz.